Esse é um vídeo cheio de saudade. Saudade de grandes atores, cantores, pessoas que fizeram parte de nossa vida e, bom, que infelizmente nos deixaram super cedo. Conheça nesse vídeo 21 famosos do Brasil e do mundo que partiram cedo vítimas da AIDS. Mas vamos lá, vamos matar a saudade de grandes talentos. Quer saber tudo? Então curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal, bloco social, com saudade e respeito, começamos. Precisa de uma estrela maior, não é? Eu quero lhe apresentar o as dos comerciais, Mauro Maurício. Guarda da guarda, claro. Oi, gente, é com muita saudade que a gente lembra o Mauro Maurício, o Kelé Metaleiro, personagens do ator pernambucano Cláudio Leite, que fez sucesso no Chico Cid, na Globo, fez sucesso na Praça Nossa, do SBT. Ele, considerado um dos maiores humoristas da história do Brasil, faleceu aos 51 anos em 1993, para deixar muita saudade. O ator Adilson Barros trabalhou na TV, fez Fera Ferida, O Rei do Gado, mas fez muito teatro brasileiro e cinema. Grandes filmes com ele ainda estão por aí. Faleceu aos 50 anos em 1997, deixando muita gente dentro e fora da TV muito tristes com sua ausência. Um dos maiores galãs da história do cinema foi Anthony Panks, ele que deu vida ao Norman Bates do filme Psicose, um dos maiores sucessos da história do cinema. Ele foi galã de Hollywood durante várias décadas, mas só em 1992, quando faleceu aos 60 anos, foi que muita gente soube que ele tinha AIDS. Um dos maiores brasileiros de todos os tempos foi Betinho, sociólogo, criador do Ação da Cidadania contra a Fome e a Miséria, campanha que continua até hoje pelo Brasil. Ele, um dos maiores brasileiros de todos os tempos, eu digo isso com orgulho, nos deixou aos 61 anos em 1997. Na década de 1980 e 90, tinha um galã na TV brasileira, Kaique. Eu nunca mais vou chegar pra você e dizer que você tá morrendo de vontade de me beijar. Eu tô morrendo de vontade que você me beije. Como Final Feliz, Amor com Amor se Paga, O Guarani, trabalhou na Globo, na Manchete, fez filme, fez teatro. Pois é, Kaique Ferreira, que deu o nome ao ator Kaique Brito, nos deixou aos 34 anos em 1994 e também foi uma das vítimas da AIDS no país. Era considerado um calma, Danilo, calma! A Bebel não vai fugir, não. Minha, me diz uma coisa. Você que é mulher, o que ela vai achar de mim? Você acha que ela vai se lembrar de mim, ao menos? É impossível alguém esquecer você, meu irmão. E... não vem com gozação, não, Bia. Carlos Augusto Streiser foi um dos maiores atores do Brasil no teatro, no cinema, na TV. Fez Mandala, talvez seu maior sucesso na TV brasileira, a novela Que Rei Sou Eu, O Sorriso do Lagarto, entre vários outros trabalhos. O ator nos deixou aos 46 anos em 1993, quando entrou para a história da TV. Agora, quem entrou para a história da música foi o Agenor de Miranda Araújo Neto, mais conhecido por Cazuza. Carioca, ele encantou a música popular brasileira quando fez parte do Barão Vermelho. Depois seguiu carreira solo, se assumiu bissexual e, bom, foram muitos sucessos, como o codinome Beija-Flor, Exagerado. Cazuza partiu em 7 de julho de 1990 para entrar para a história de nossa música. Só que eu acho que não vai dar certo, mas de qualquer maneira ela esquece um pouco a vontade de morrer. É, uma crise depressiva, foi só isso. É, foi só isso. E isso vai ser muito bom para nós, né? Porque nós vamos poder esquecer um pouco dela e pensar só em...
O ator, coreógrafo, bailarino Thales Panchacon fez muita coisa legal na TV brasileira. Fez Avenida Paulista, Fera Radical, Salvador da Pátria, Meu Bem e Meu Mal, até que fez seu último trabalho na TV, Os Ossos do Barão, em 97, no SBT. Pouco tempo depois, ele nos deixou aos 40 anos, em 97. Como é que eu vou ficar do teu lado, sozinha com você o dia inteiro aqui? Roberto, entenda, não é que eu me sinto ofendida, não. É que não dá mais. Você quer tomar alguma coisa? O que é? Cláudia Magno de Carvalho era uma atriz considerada uma das mais lindas da TV brasileira nos anos 80 e 90. Fez Final Feliz, Champanhe, Um Sonho a Mais, Roda de Fogo, Fera Radical, Muita Pressa de Viver. Talvez tenha feito muitas novelas sem saber. A atriz nos deixou aos 35 anos em 94. Em 1946, chegava ao mundo uma das maiores vozes de todos os tempos, Freddie Mercury. Bom, ele que nasceu em Zanzibar, liderou o grupo Queen e, com certeza, entrou para a eternidade da música mundial. Gravou sucessos como Love of My Life, Somebody to Love, entre outros sucessos, We Are the Champions. Bom, é fácil falar de alguém que fez muito sucesso. Difícil é acreditar que ele partiu cedo, aos 45 anos, em 1991. Fred sempre escondeu das pessoas que era bissexual, mas hoje muita gente sabe que o que ele tinha mesmo era talento para dar e vender, e marcou a história. Já quem marcou a história do Brasil foi o cartunista, jornalista e escritor Enfio, um dos nomes mais conhecidos da década de 1980 aqui no Brasil. Entrou até na letra de Belchior e de Elis Regina, está eternizado. Pois é, mas ele faleceu aos 43 anos em 1988. Não acredito que você esteja indo embora. Mas é verdade, Sarah. Nós partiremos essa noite. Temos que estar amanhã bem cedo no cais do Porto para embarcar. Ana Vitor. Quem sabe voltaremos um dia. Nessa história de partir cedo, quem nos deixou repentinamente, já que brilhou nos anos 1980, foi o ator Lauro Corona. Ele fez Vida Nova, Dancing Days, Direito de Amar, Corpo a Corpo, entre outros sucessos da TV brasileira. Muita gente não acredita, mas como Cazuza, ele partiu aos 32 anos de idade em 89. Um dos maiores filósofos, pensadores da história da humanidade foi o francês Michel Foucault, até hoje um dos homens mais lidos em todo o mundo. Pois é, ele faleceu aos 57 anos em 1984, mas sua inteligência com certeza marcou a humanidade e vai marcar muita gente ainda por muito tempo. Michel Foucault, um dos maiores filósofos da história. Quem nos deixou cedo também foi o ator Paulo Nigri, ele que fez muito teatro, brilhou no cinema, fez um único grande papel na TV, foi Cosme, na novela Tieta. Ele ficava lá tentando atrapalhar o namoro do Padreco com a tia Tieta. O ator nos deixou aos 33 anos em 95. Um outro grande nome da música popular brasileira, que também foi vítima da AIDS, foi o cantor e compositor, líder do Legião Urbana, Renato Russo. Cantou grandes sucessos como Pais e Filhos e outras músicas que entraram para a história da nossa música. Faleceu aos 36 anos em 1996. Outro grande galã de Hollywood, também vítima da AIDS, foi Rocky Hudson. O ator fez filmes como Assim Caminha a Humanidade, Amor da Meia-Noite, faleceu aos 85 anos em 1985, quando a doença assustava o mundo inteiro. Ele nos deixou o cinema de luto. Rodolfo Bottino foi ator, apresentador, fez Livres para Voar, Anos Dourados, um sucesso da década de 1980, e também apresentou A Cozinha com Bottino. Esse cara, que era considerado super legal dentro e fora da TV, nos deixou aos 52 anos em 2011. Você se lembra do apartamento assim, mais
mais ou menos. Bom, Suzana, quer dizer, mais ou menos sim. Era um apartamento normal, não era luxuoso. Não, era pequeno até, sabe? A sala onde eu estive era um pouquinho apertada. Ah, e o Vitor Valentim estava lá? Estava. Sandra Brea era considerada uma das mulheres mais lindas do Brasil nas décadas de 1970, 80, 90. Atriz, dançarina, fez O Bem Amado, Tititi, Bambolê, Felicidade e muitos outros sucessos da TV brasileira. Ela nos deixou aos 47 anos no ano 2000, deixando muita gente triste. Hino, esse é meu grande amigo, Itinerick 32. Ele é de outro planeta e veio conhecer o nosso planeta Terra. Nós já nos conhecemos, tio. O Nino e as crianças me receberam muito bem. E eles até me ensinaram a falar a boca de vocês. Não é a boca de vocês, é a língua de vocês. Wagner Belo nos deixou super cedo. Ele que deu vida ao ET T2 do programa infantil Castelo Rá-Tim-Bum nos deixou cedo aos 34 anos em 1994. Fez muito teatro, fez outros programas na TV, mas o Castelo Rá-Tim-Bum com certeza marcou sua carreira. Nessa história de vítimas da AIDS, o locutor, narrador de rodeios, um dos mais famosos do Brasil, principalmente nos anos 1990, Asa Branca, nos deixou aos 57 anos em 2020. Além de ter AIDS, ele também foi vítima de um câncer que deixou muita gente triste no meio sertanejo. Paulo Vilaça era um ator super querido nos anos 1970, 80 e também 90. Ele faleceu cedo aos 59 anos. Vale Tudo, Barriga de Aluguel, Selva de Pedra e muitos trabalhos no cinema marcaram a carreira desse super e querido ator brasileiro. E aí, gostou do vídeo? Aproveita, curte, comenta, compartilha, deixa sua sugestão aqui no Bloco Social. Segue a gente nas redes sociais, Bloco Social. Um beijão, lembrando que o vídeo é com muito respeito. Tchau, tchau.